hoje eu tenho aqui e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal UBUM, galera. Dessa vez retornando aqui pra vocês de Skywars. Sim, galera, retornei atrás de Skywars aqui no canal, beleza? Eu fiz um vídeo aí não consegui matar ninguém, mas agora eu tô jogando melhor, tal, tá? Treinei um pouco, beleza? Então eu tô aqui no servidor do Craftyland, eu tô falando baixo porque já tá tarde, tá ligado? Senão os vizinhos reclamam, vocês sabem, né? Vocês sabem que se dá um grito aqui, aí acorda todo mundo. Mas é isso, galera, eu vou entrar aqui numa partida e quando começar eu volto, beleza? Beleza, galera, começou aqui a partida, vamos colocar essa parada de VIP aqui dentro, tá? Vamos pegar aqui nosso Lucky Block, lembrando que eu tô no servidor do Craftyland, eu já falei isso pra vocês, né? E galera, vamos jogar com tudo aqui pra gente pelo menos matar, né, a galera aqui toda. E é nóis. Bom, a gente veio com... Peraí, eu tô meio mal, né, aqui no teclado ainda, que eu tô com o teclado de novo. É, vocês sabem, eu acho que já fiz isso. Ô, mano, cadê uma parada aqui? Ah, aqui, nossa. Parece que eu nunca mexi no computador, tá ligado? Na minha vida, nossa senhora. Mas vamos lá. Aqui e boa. Vamos abrir nosso Lucky Block. Vamos lá. Então aqui. Eu ganhei super pulo infinito. Ó, ó. Só os break, mano, tem isso aqui. Só quem é break tem esse super pulo aqui, mano. Eu já vou pra ilha, né? Já vamos puxar aqui pra ilha do cara pra gente já poder matar um. E é nóis, pra ser GG, velho. Vamos lá, vamos roxando. Vamos ruxar, mano, aqui. Eu tenho super pulo, sim, né? Ai, tá, caraca. Fih, ai, caraca. Ó, filho, já morre, vai, já morre. Eita, o cara tá lagado, filho. Ô, filho. Não faz isso, tá? Adeus, falou. Falou, já matamos um, galera. Já levamos um. Boa. Relaxa. Eu acho que é o cara dali, é. Não precisa arrumar aqui nada no inventário. Deixa eu colocar só essa picaretazinha aqui. Pra caso alguém coloque pedra no nosso cara, a gente poder tirar, né? Deixa eu só... Tô entalado aqui dentro desse negocinho. Vamos lá. Eu tô com esse super pulo, vai ajudar bastante a gente agora no PVP, né? Eita, priula. Tem um cara aqui, velho. Mano, tu tá fazendo o que aqui? Mano do céu. Ô. Cadê? Cadê tu? Oh! Ah! Ô, filho! Boa, ele caiu. Galera. Cadê? Cadê o cara? Vamos comer. Tomar sozinha. Rápida pra regenerar a vida. Ah, mano, cadê o cara, velho? Ah, não. Esses gatos ainda fazendo com que eu saiba onde é que ele caiu aqui. Sai aqui, velho. Olha, dropou diamante, velho, do bicho, tá ligado? Eita, cuzão. Cadê, velho, o cara? Nossa senhora, o cara gastou os blocos, a vida dele toda. Aqui! Caraca, mano, para de pular, velho. Nossa, o cara tá bem lagadinho, né? Né, filho? Já morre, né? What the fuck? Ah, morreu. Caraca, mano. Será que você não morria não, tá ligado? Cê é louco, cachoeira. Bom, vamos nos equipar aqui, né, galera? Com os itens de iron dele. Pra gente já ficar GG. Vamos pegar esses pão aqui, né? Porque pão vocês sabem, né? Pão é pão. É, tamo bem. Vamos comer esses pão. Eita, primo. Aqui. Vamos comer esses pãozinhos. Pãozinho inchanho. Eita, primo. Calma. Nossa, tem um fudil, mas, mano, ali. Ferrou, galera. O cara tá fudido, mano. E a gente só tá full iron. Ah, mano. Ferrou geral aqui. Vem, cara. Vem. Olha, ele tá pedindo de... Vamos trollar esse cara, velho. Vem, morri, vem. Ah, filha da mãe. Ai, morre. Vai, quebra, vai. Ai, velho. Ai, não, pula. Super pulo, vai, pula nele, isso, boa, driblou, matou, vai, cai. Caraca, cara, mano. Vai, vem, passa, eu vou te explodir, velho. Eu vou te explodir, velho. Cadê? Morre, já morre, vai. Morre. Ai, velho, se eu matar esse cara vai ser GG. Ah, velho, morremos. A gente não tinha chance, galera, com ele, porque ele tava fudido, mas também todo encantadão, tava fortão, né, velho? Mas, galera, eu vou pra outra partida aqui e quando começar lá, eu volto. Voltei, galera, a gente dá pra comprar itens, galera. Eu não sabia que eu tinha aquelas prints, eu acho que é print. É, eu não sabia que eu tinha a grana aqui no servidor, galera. Vamos comprar a bagaça toda, velho, aqui. Caraca, mano, que top. Bom, tá bom. Não vamos gastar nossas monedas e tudo não, porque tem mais partida, né? Então fudiu, mas... Vamos colocar essas paradinhas aqui. Tem uma maçãzinha dourada, um arco e também temos uma pérolazinha do inverno. Vamos pegar aquele aqui bloco. Ah, não vamos pegar a armadura não, pra não encher o inventário, né? Vamos pegar só comida, vamos pegar o que interessa, né? O que não me interessa até agora é só isso. Ainda eu tenho que ter cuidado pra mim não cair nessa mísera ilha, né? Porque é muito pequeno, velho, isso aqui, tá ligado? Muito pequenininho, mas a gente vai conseguir ganhar aqui, mano. Tá com a fiada, velho. Eu acho que de diamante é bem melhor, né? Do que a fiada. É, eu vou... Vamos com a de Dima mesmo que a gente comprou pra usar, então vamos usar, né? Vamos comer aqui uma maçãzinha dourada antes da gente ir. Acho que o cara já vazou dali, tá ligado? Mas vamos embora. Vamos rushar aqui pra gente chegar na ilha dele. Pra gente já ir pra outras ilhas pra gente poder matar. Vocês estão vendo, né, galera? Que eu tô bem melhor do que antes, sim, galera. Vamos com tudo, né? Vamos com tudinho. Ai, caraca. Não buga, né? Não posso bugar nada. Eu tô jogando perfeitamente. Vamos lá. Vamos chegar aqui nesse cara, caraca. Meu Deus. A gente nem abriu o Lucky Block, perceberam? Perceberam que a gente... Não, peraí. Deixa eu subir aqui. Esse cara tá se achando zica da baladinha, velho. Ah, velho, eu não fiz isso. Nossa, mano. Não. Que anta, velho. Caraca. Caraca, galera. Desculpa mesmo, velho. Essa agora foi uma nubada de parece iniciante, tá ligado? No Minecraft. Mas agora vou pra mais uma partida aqui. A última de todas pra encerrar aqui esse vídeo. E eu já volto. Beleza, galera. Voltei aqui. Galera, eu decidi agora no estilo rushador, mano. Não vou comprar aquelas coisinhas não. Porque, sei lá, gastar a grana lá com item assim não vale a pena, tá ligado? Porque, sei lá, você vai perder sua grana. Eita, primo, o que é isso, velho? Nossa, deu um impacto aqui, tá ligado? Mas beleza, né? Eu tenho uma fiada aqui de pedra. Tá, a gente vê com os itens bons, né? Eu acho que eu vou comprar alguma coisa. Eu não consigo. O que é que eu falto? Eu falto tudo. Vou comprar aqui. É, a gente não tem nem a grana mais pra comprar nada. Nossa, galera. Mendiguei, né, tá ligado? A gente comprou aqui, sim. Aí sim, né, parça? Que eu preciso disso aqui pra me comprar mais itens. Eu vou comprar mais itens. Isso. Nossa, eu tenho quantos milhares de itens aqui? Ou de monedas. Por quê? Tô comprando tudo, tá ligado? Que eu posso. Que eu quero. Vamos comprar tudo, então, já que eu posso, né? Boa. Boa, vamos ficar aqui full de umas... Deveria vir comprar, dá pra comprar... Não tem capacetinho. Capacetinho insano, dá pra vir pra cá, velho? Aqui na minha mente. Pronto. Dá pra comprar mesmo de tratamento, né? Aqui pra ficar mais OP. Mais OP do que é, tá ligado? Porque aqui é OP, você comprar um full mas rapidinho, sabe? Sem precisar rushar, nada. Esse servidor do Craftyland é muito OP, mas é bem legal. Parou, antes estava bem lagado, tá ligado, galera? Antes estava com vários problemas aí, eu acho que na host deles. Não sei o que tava acontecendo, tava lotando muito, porque tava lançando minigames aí, que era só do Minecraft original, como Build Battle, nele. E tava assim, né? Achamos aqui mais itens, pão, bloco, preciso dessas coisas só pra... Tá ligado, né? Vamos abrir mais um Lucky Blockzinho. Lucky Block... Oh, caraca, uma poção. Poção de nada, tá ligado? Ah, fuck. Ah, fuck, bilhete. Vamos pra mais a próxima item. Vamos sair rushando, né? Enquanto a gente tiver bloco, a gente sai rushando aqui nessa parada. Pra gente ser os campeões. Eu quero matar, galera. Eu quero matar todo mundo aqui. Quero matar. Porque eu não quero só ficar de rolê assim, não, né? A galera tá pegando as paradinhas, mano. Os filhos. Tem as paradinhas pra pegar, tá ligado? Vamos abrir esse Lucky Block. Vamos lá. Eu tô deixando minha sorte aqui. Nossa. Ó, lentidão e... Nossa, velho. Que bosta. Vamos comer essa maçãzinha. Ah, velho. A absorção é que eu já tenho da maçã, tá ligado? lentidão por quanto tempo? Infinita! Você tá de sacanagem. Você tá de zoa. Eu tenho lentidão infinita. Que é épico, tá ligado? Muito épico. Ah, mano, você tá zoando. É sério, velho, isso? Lentidão infinita. Ô, servidor. É, testei minha sorte e ferrou, né? Agora. Ferrou. Essa merda dessa lentidão não ajuda, tá ligado? Porque se vir um malandrão, a gente tem que fugir, tá ligado? Não, não, ferrou. Ah, fuck, Bleach. Vocês viram, né? Vocês viram. Mas é isso, galera. Nossa, eu tô invisível aqui. Eu vou voltar lá pro... Mas é isso, galera. Esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o seu like. Se inscreve no canal se vocês não forem inscritos. Compartilha nas redes sociais. Segue no Twitter, Instagram. E curta a nossa fanpage. Adiciona no Snapchat. E é nóis, galera. Desculpa aí essas roubadas. Essas duas roubadas, mano. Foi duas cagadas, tá ligado? No final. Mas a gente jogou bem. Eu voltei aí a jogar Skywars. Então se vocês quiserem mais Skywars aqui no canal, vocês comentam aí, beleza? E é nóis, galera. Valeu, falou e... Fui!